Olá, amiga, você que tá curtindo o programa Pense Alto, preste atenção pra vocês agora. Eu sou o Gênio, esse é o Rodrigão. É isso aí, essa semana com ofertas inesquecíveis e inabaláveis pra você. Olha só o que ele tá falando pra vocês, final de ano chegando, quer comprar um carro a partir de agora, já fazer um baita do negócio. Negócio, oferta, condições pra você que é autônomo. Opa! Liga pra gente. Liga pra gente, aliás, dá uma olhadinha nas imagens da loja. Mostra as imagens pra mim, amigão. Rodrigão, vamos falar de oferta a partir de agora? Vamos lá, vamos começar então as ofertas dessa semana. Vai lá desse Gol aí. Vamos começar. Gol G4 1.0. Opa! Esse carro tem ar-condicionado e o ano dele é 2012. Lindo carro, e é flex esse carro, né, Carrinho, Rodrigão? Flex, oh, isso lindo aí. Demais, vai. Carro econômico, né? Quanto você vai fazer? Eu vou fazer preço. 18.900. O quê, Rodrigo? 18.900 reais. Com ar-condicionado 2012, é flex com ar-condicionado, é um baita no preço. Agora corre pra cá, mostra as imagens da loja pra mim. Corre pra cá, corre pra cá. Vamos falar desse carrinho bacana, carro econômico, bom demais também. Que carro é esse? Vamos lá, Ford Ka. Ford Ka 1.0, 2012 também. Lindo. Preço, 20.900. O quê? 20.900. 20.900, o carro tá zeradinho, o carro é bonito, é um Ford Ka bacana. Realiza.com.br, é o nosso site pra vocês. Do lado agora tem 1.6, é um Fiesta, mostra pra mim esse Fiesta. Aí, vai. Vamos lá, Fiesta Hatch Class 1.6, completo, tá, pessoal? 2010. Opa! Vou fazer 22.900. O quê? 22.900 reais. Lembrando pra vocês, tem uma baita vantagem pra você comprar. Nós financiamos em 60 meses, até em 60 meses, parcela entrada até em 10 vezes no cartão de crédito. Bom demais! Pode ligar, o seu financiamento vai ser aprovado sem burocracia nenhuma, CPF, RG, não tem segredo. Não tem segredo nenhum, corre pra cá, Cris, sai desse carro agora, mostra pra mim. Esse Celta, é um Celta maravilhoso, é um VHC, é um Flock Power. Esse carro é um Spirit. É quatro portas esse Celta? Carrinho quatro portas. Celta 1.0, Spirit quatro portas 1.0. Esse carro é 2007. Opa! Preço bom, hein? Vai! 15.900. Repete o preço pra mim. 15.900. Lembrando, financia até 60 meses. A sua entrada é parcelada até 10 vezes no cartão de crédito. Aí que tem surpresa pra vocês, o Pense Alto aqui. Você que tá curtindo o programa tem surpresa. Vamos terminar com aquela oferta bacana. Que lindo esse carro, Rodrigo. Que máquina é essa, Vamos Rodrigo? Lá. Golf 1.6 Sportline 2010. Completão. Okay. Tá? Com teto solar. Esse carro tem teto solar. Olha o teto aí no teto. Olha o teto. Olha o teto. Esse carro é bacana. R$34.900. É bom preço, Rodrigo. Que ano que é esse Golf? 2010 pra vocês, vem pra cá fazer um negócio, tô falando de Realiza pra vocês, ainda tem outros carros em promoção, esse é um Golf Sportline pra vocês, amigão, quer fazer um negócio, vem pra cá, até 60 meses pra financiar isso? Até em 60 meses, financiamento, aprova sem burocracia nenhuma, beleza, ok? Todas as ofertas que estão anunciadas aqui, se você falar que viu no Pense Alto, viu a gente? Tanque cheio e transferência por conta da loja. E até 10 vezes também no seu cartão de crédito, 60 meses financiar, tanque cheio, transferência da cortesia, falou que viu a gente, certo, Rodrigão? É isso aí. Endereço daqui, Rodrigo. Avenida Itavuvu, número 260. Dá o telefone. 3034-3134 ou pelo WhatsApp 97403-0656. Realiza, sonho. Que a gente realiza. Vem pra cá.